todos e a todas. Vai ser bem breve, né? Desejar esses 3 dias de evento que o povo venha e participe e veja a nossa cultura. Nós temos feito um trabalho muito bom com a Secretaria de Cultura e Turismo, né? Parabenizar o Canela, né? Que fazendo um trabalho muito bom, divulgando assim a nossa cultura, o nosso fandango. Nós fizemos isso já nos eventos da nossa cidade, né? Com os cantores que estiveram aqui, o Luan Santana foi presenteado com uma viola, o Eduardo Costa e o Leonardo levaram a nossa rabeca, pudemos explicar um pouco o que é o nosso fandango para eles. Eles têm lá uma lembrança boa da cidade de Paranaguá, e dizer que a parceria com os fandangueiros vai continuar. A cada ano que passa nós vamos tentar sim melhorar. Peço desculpa porque depois de deixar de ser fundação para a criação da Secretaria de Cultura e Turismo, mudaram muitas coisas. A gente está implementando muitas coisas que estão saindo do papel e às vezes demora um pouco, mas tenho certeza que a nossa cultura, nosso fandango vai ser sempre colocado em primeiro lugar na nossa cidade. Obrigado a todos. Passo a palavra, então, para o secretário de Turismo e Cultura, Cultura e Turismo. Boa noite a todos. O prefeito já adiantou aqui muito da linha de pensamento da gestão dele, que é a valorização da cultura paranaguara, da nossa cultura aqui, caiçara, do fandango. Agradeço a parceria, a colaboração e a insistência na salvaguarda do fandango, na busca, na luta de aumentar essa salvaguarda, aos integrantes do IFAM, das instituições que fazem parte desse ato. E agradeço aos senhores por estar prestigiando agora o início da festa. Desejo uma boa festa a todos e até logo. Eu lembro que o Brasil, para se desenvolver, precisa trabalhar muito para que nosso capital cultural cresça. Porque as nações mais desenvolvidas, né, são as que trabalham e que possuem um grande capital cultural. E a gente só vai crescer se valorizarmos e protegermos as nossas expressões populares. Boa noite a todos e a todas. Boa noite às autoridades, prefeito Marcelo Roque, o Luiz, a Secretaria de Cultura do Estado e do Município, Canela, e o IFAM também, aqui representado. Hoje é dia de festa, né? Hoje é dia de a gente festar, a gente festejar todas as nossas lutas, né? A gente tem imensas lutas, né? Durante o nosso dia a dia, durante o ano, mas hoje é dia da gente festejar todas as conquistas, né? E a conquista está aqui. Está aqui essa festa montada, bonita, para a gente dançar, festar, beber, namorar, brincar, contar piada, tirar sarro, né? Conquistas de ter o diálogo com o IFAM, de estar finalizando um projeto como Artesanias, que a gente vai entregar instrumentos como esse, né? A gente construiu 7 conjuntos de instrumento, 14 violas, 7 machetes, 7 caixas, adufo. Então a gente está finalizando esse projeto amanhã. Hoje finalizamos, amanhã a gente vai estar entregando, então com muita felicidade. Então é o momento de festejar tudo isso, festejar o diálogo, festejar o fandango, a brincadeira, o entretenimento, festejar o nosso diálogo com o poder público, o prefeito aqui representado pela Secretaria de Cultura e também pela Prefeitura com o nosso prefeito Marcelo Roque, festejar essas conquistas do governo do Estado estar aqui dialogando com a gente para que no futuro a gente faça uma festa muito mais brilhante, com muito mais volume, com muito mais possibilidades de mostrar o nosso universo, que é a cultura caiçara. A cultura caiçara, ela é um universo muito grande de coisas. O que a gente vai ver aqui é um pouquinho da música, um pouquinho de cada grupo, mas se a gente conseguir conversar com cada mestre, com cada fandangueiro, a gente vai ver o universo enorme que está por trás de cada ação que envolve o fandango, né? Desde a tirada da madeira do mato
até o som que sai do instrumento, né? Então, é dia de festar. Eu estou muito feliz. A Associação Mandiquera agradece todos os apoiadores, todos os envolvidos nessa festa, todas as instituições. Novamente agradeço o governo do estado, agradeço a prefeitura municipal, né? Por estar possibilitando a gente estar aqui nesse momento, realizando mais uma festa, realizando a oitava festa. Lá no começo foi tão difícil, a gente carregou o tablado na ponte, no MUC, né? Hoje em dia a gente viu aí o pessoal carregando, a gente já estava correndo até atrás de outras coisas, então a festa cresceu, pode crescer muito mais. Então é por isso que eu estou muito feliz de estar recebendo grupos de outras localidades do país, porque o fandango não está só aqui em Paranaguá, não é só paranaense. O fandango é caiçara, região caiçara vai de Santa Catarina até Paraty. E a gente tem a honra de estar recebendo os cirandeiros de Paraty, o grupo de fandango de Ubatuba, que também é folia do Divino, Iguape com o grupo Manema, Cananeia está aí presente, Guaraqueçaba, Superagui e os grupos todos de Paranaguá. Então, lógico, ficaram muito mais grupos que poderiam vir e não puderam vir. Só em Cananeia são 10 grupos de fandango, né? Para se ter uma ideia. Então, a gente fica muito feliz, espero que todos também estejam felizes com a chegada desses grupos aqui para estar festando com a gente esse grande momento que é essa celebração da nossa cultura. Para estar escutando o que a gente vai cantar, para estar escutando o que a gente vai bater e estar participando também da dança, né? Então, eu sinceramente agradeço novamente o poder público, agradeço as instituições, aos parceiros, Patrícia e Ari, principalmente, que sempre estão na luta, Mariana, Zanetti, Letícia, que é produtora. Então, agradeço com meu coração cheio de emoção de estar aqui hoje falando nesse microfone, participando dessa abertura de uma festa tão importante para a nossa identidade cultural, a nossa bandeira, que é o fandango. Obrigado. Hoje, essa semana, a gente teve uma felicidade muito grande, que foi escutar pela primeira vez, pelo menos em 33 anos de vida que eu tenho, o fandango numa rádio, né? A marca do fandango sendo tocada numa rádio através do CD do Mestre Aurélio, que será inclusive lançado amanhã. Então isso é um ponto de partida muito importante, né? Tendo em vista da grande influência na mídia, tanto na rádio, na TV, a gente é muito difícil escutar o fandango, né? E ver uma rádio paranaguara, né? Foram 3 rádios tocando fandango, já foi um ponto de partida enorme. Então eu sinto-se todos bem-vindos. Bom, primeiro gostaria muito de agradecer a presença de todo mundo que está aqui, claro, do esforço que a gente está realizando, do conjunto, dos grupos do Mandiquera, do grupo do Mestre Romão, que estão muito próximos ao processo todo de produção dessa festa, aos outros grupos de Paranaguá, da Ilha dos Valadares, aos convidados de Peruíbe, Iguape, Guaraqueçaba, Superagui, Cananeia, Paraty, Ubatuba, que estão participando dessa festa, fazendo essa festa acontecer aqui de uma maneira fantástica. Daqui a pouco segue o barco. É um momento incrível a gente poder reunir essas pessoas aqui, as pessoas que a gente admira, que a gente leva sempre como que eu posso dizer isso? São pessoas que a gente admira demais e se espelha nessas ações e tenta entender um pouco desse processo controverso, conturbado e maluco que é esse mundo contemporâneo que a gente vive, especialmente a situação política que se desenrola atualmente no Brasil. Então, é com muita satisfação que a gente, né, conseguiu montar aqui essa mesa. A gente agradece demais o aceite desse convite, né? E a gente sabe que são pessoas que já vêm trabalhando, auxiliando e dando força também para os movimentos comunitários, para os movimentos das comunidades, para os movimentos culturais desse universo caiçara que é tão caro a todos nós. Então, primeiro aqui eu vou passar a voz para o nosso caríssimo Dauro, tio Dauro, para falar um pouquinho para a gente aqui das questões que estão relacionadas à patrimonialização, mas também, mais que tudo, à luta dentro desse processo, a luta sobre legislação para poder possibilitar a continuidade da cultura caiçara nesse território tão vasto, né, que tem tanta coisa bacana para trazer para a gente. Dá o prato. Tio Dauro, né?
Boa noite a todos e todas. Meu nome é Dauro. O pessoal colocou numa missão difícil aqui. Eu sou caiçara, sou morador da Jureia, sou do litoral sul de São Paulo e moro no município de Guape. Né? A gente vem há muito tempo lutando pelos direitos das comunidades caiçaras. Mas eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui nessa festa do Fandango, que é muito importante, que é a nossa cultura, os nossos conhecimentos, o nosso modo de fazer, criar e viver, né? E a gente vem batalhando ao longo desses anos para que essa cultura continue, né? Para que os povos e comunidades tradicionais continuem lutando pelo Brasil inteiro. Eu faço parte de uma associação que é a União dos Moradores da Jureia, né? Que luta muito pelas comunidades da Jureia, onde foi criada uma unidade de conservação que dê proteção integral, que proibiu todas as atividades dessas comunidades. Eu acho que as comunidades tradicionais caiçara, como diz Aurélio, de Santa Catarina a Paraty, o Rio de Janeiro, vem sofrendo ao longo de vários anos essa pressão, tanto da especulação imobiliária, quanto das grandes obras, das grandes empresas, tanto das criações de unidades de conservação de proteção integral, né? A gente vive lá numa estação ecológica. Há 30 anos a gente vem batalhando, né, lutando para conseguir viver, continuar na terra e continuar com a nossa cultura. Então, o Fandango é uma coisa linda, um engenho que toca, que possibilita, que empurra todas as festas, todos os trabalhos dessas comunidades de Santa Catarina ao Paraná. Mas eu estou falando aqui, vocês caiçara que estão aí tem que me ajudar um pouco aqui nessa discussão. Vocês têm que lembrar as coisas que eu tenho que falar, né? A gente começou uma luta na Jureia de 1986, né, por conta da criação da estação ecológica, e a gente foi avançando, né, em toda essa jornada de trabalho. A gente conseguiu na Jureia resistir toda a pressão, né, imobiliária, depois a pressão da usina nuclear, depois ainda a criação de unidade de conservação, de proteção integral, os ambientalistas dizendo para nós que iam criar lá um santuário ecológico, que ia manter a comunidade ali segura, né? E ia tirar toda a especulação, ia tirar a usina. De repente criou uma estação ecológica que proibiu toda a atividade dessas comunidades. A comunidade caiçara vive do quê? Da pesca, vive da roça, vive do extrativismo, vive do mato, vive do que tem no mato, né? E quando cria unidade de conservação dessa natureza, ele proíbe todas as atividades dessas comunidades. E isso não é só na Jureia, isso começa em Santa Catarina, como diz Aurélio, e vai até Paraty, onde estão essas comunidades caiçara morando e vivendo. Né, e muitas delas estão sendo expulsas, né, e já foram expulsas para cima do morro porque não tem mais espaço, porque a família Marinho comprando tudo para ti, né, o condomínio Laranjeira tomando espaço dos caiçara. Então está uma dificuldade muito grande. Em 2004 eu fui convidado a participar de uma comissão de povos e comunidades tradicionais em Brasília. Né? A primeira vez que eu vou para Brasília e vejo lá um monte de gente, um monte de quilombola, um monte de indígena, um monte de povo de terreiro, um monte de pomerano, um monte de matriz africana, lutando pelo mesmo objetivo, pelo território, né? Que é o território que é onde impulsiona, onde dá o direito dessas comunidades continuarem com sua cultura. Né? Então, enquanto a comunidade não tem o território, quando perde o território, perde toda a cultura. E aí eu fui convidado para essa comissão, eu participei, né? Tinha mais de 300 pessoas, 400 pessoas, e aí de repente chamava o quilombola, tinha naquele tempo 20 quilombola, tinha 40 indígenas, tinha 2 pomeranos, tinha 4 ciganos e tinha 1 caiçara. Caiçara, eu tinha um lá no meio de um monte de gente, eu falei a palavra. E aí eu fiquei sendo representante, né, das comunidades caiçara
de Santa Catarina a o Rio de Janeiro, né? Aí essa comissão andou, a gente construiu uma política pública, né, uma política de povos e comunidades tradicionais. Infelizmente, a gente não conseguiu implementar essa política nem 10% dela, né? Nem 3% dela, na verdade. Porque se ela fosse implementada 10%, a gente estava muito feliz já. Entendeu? Tinha muito mais gente lutando pelo seu direito, pela permanência, né, nesse território. E a gente tem que se organizar, a gente tem que se juntar, a gente tem que fazer uma luta, porque hoje, dentro dessa conjuntura política que nós estamos, está muito mais difícil ainda, né? Então nós temos que se juntar mesmo, Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro. Eu até queria deixar um recado aqui, já de imediato, que a gente tivesse um representante, né, mais representante do Paraná nessa coordenação nacional, né, nessa coordenação nacional de povos e comunidades tradicionais. Tomar uma aula aqui está difícil. Então criou essa comissão, criamos uma política nacional, né, e aí criamos essa política nacional que não foi implementada, mas ela foi importante. Para quê? Para juntar os povos e a gente entender, né? Assim, eu aprendi muito nessa comissão, né, de entender os outros povos que vivem nesse país, nesse Brasil, né? Eu encontrei lá quebradeira de coco, babaçu, eu encontrei lá os seringueiros, eu encontrei lá os pescadores artesanais, encontrei lá o povo de terreiro, os quilombolas, os indígenas. Os indígenas quilombolas são os únicos povos que têm um marco legal. Mas, infelizmente, ainda os caras estão querendo arrancar, né? Assim, arrancar o direito desses povos. É o único que tem direito, eles estão querendo tirar, né? Estão aí numa luta e a gente tem que ajudar, porque se tira o direito desses povos indígenas e povos dos quilombolas, a gente que não tem nada não vai ter muito menos nada, né? Vai ter muito menos ainda. Então, é importante que nós se juntamos numa luta maior para isso. E em 2005, ali, criamos o Museu Vivo do Fandango. 2006, teve um projeto, né, da Caburé, né, Associação Cultural Caburé do Rio de Janeiro, fez um projeto para a Petrobras e conseguiu rebanhar, né, o município de Guape, o município de Cananéia, o município de Guaraqueçaba, de Morretes e de Paranaguá. Eu acho que foi um projeto bacana, um projeto que juntou bastante gente, um projeto que reativou essa questão do fandango, né? Muitos grupos estavam já longe dessa discussão, né? A gente conseguiu reativar tudo isso e foi também nesse projeto que a gente conseguiu fazer, então, registrar, né? E fazer o registro do patrimônio imaterial, né, que é o patrimônio, que virou patrimônio imaterial, o fandango, né? Então a gente conseguiu fazer isso também nessa proposta, né? A gente acho que propôs isso em 2006, aí 2007 a gente entregou isso, 2008 a gente entregou isso na mão da menina do IFAM, né? Foi um cadamaço de papel, de propostas, né? E em 2012 a gente conseguiu então registrar o fandango como patrimônio imaterial brasileiro, né? A partir daí eu participei dessa reunião no Rio de Janeiro. Ele foi votado por unanimidade, todos os conselheiros do IFAM estavam lá e votaram unânime, né, que tivesse feito esse registro do fandango. E a partir daí eu falei, bom, a gente estava numa luta política, numa luta de organização, numa luta de manutenção dessas comunidades, né? Que a nossa luta, o que que é? A luta pelo território dessas comunidades. É a primeira, né, a primeira discussão, e que está no eixo, né, um dos eixos temáticos da Política Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais, é o território, seja para indígena, para quilombola, para todos os povos desse Brasil, eles lutam pelo território. Então é a pauta número um dos povos e comunidades tradicionais do Brasil, é o território. E a partir do momento que a gente registrou o fandango como patrimônio, né, que ele se tornou, ele já é patrimônio
imaterial para a comunidade. Aí registrou, virou um patrimônio imaterial para o povo brasileiro. Né? E a partir do momento que registrou isso, eu pensei, bom, agora, né, o poder público, né, o IPHAN, vai dar uma alavancada nesse processo, né, e a gente vai conseguir, então, avançar com essa proposta. Né? E isso, eu fiquei um pouco decepcionado, porque isso não aconteceu. Né? O IPHAN, eu não sei no Paraná como é que acontece, mas o IPHAN em São Paulo, ele ficou um pouco ausente dessa situação, né? Não participou efetivamente. Né? A gente tentou chamar, na época era a Ana Beatriz, que era a superintendente, a gente chamou, mas ele não avançou. Avançou um pouco no patrimônio imaterial, no casario de WAP e tal, ele foi tombado e tudo mais. Mas no patrimônio imaterial isso não avançou. Isso, lógico, é mais um instrumento, né, para a comunidade, é mais um instrumento jurídico, é mais um instrumento político, né, que poderia ser melhor, que pode avançar mais. Mas até hoje tem muito e muitas fandangueiras e fandangueiros que não sabem que o fandango virou patrimônio imaterial do Brasil. Mas a gente continua na luta pelo território, continua na luta em defesa dos nossos direitos, em defesa da cultura, em defesa dos conhecimentos tradicionais, né? E dentro dessa trajetória, né, política, dessa trajetória de envolvimento, né, a nível nacional, a gente criou também a Coordenação Nacional Caiçara, né, São Paulo, Paraná e Rio de Janeiro. Né, a gente queria que o povo do Paraná tivesse mais presente. Ainda existe uma falta de comunicação muito grande. Eu acho que é interessante que as populações se juntem, né, e precisa se juntar, né, para que a gente avance nessa discussão. Eu não vou ficar aqui amanhã o dia inteiro, mas de repente de manhã, se o pessoal tivesse um tempo, a gente podia se juntar num canto aí e fazer um pouco dessa conversa com as comunidades aqui, né? De repente tirando 2 ou 3 representantes, quanto mais melhor, né? Mas enfim, essa questão do patrimônio imaterial, que é do IPHAN, né, que o IPHAN tinha que dar essa avançada, no em São Paulo ele não avançou. A gente precisa que retomar isso, né, e precisa ter uma política, eu acho, do IPHAN, né, nesse sentido, que as comunidades consigam, de fato, capitanear isso, ter mais acesso ao recurso. Né? Precisa ter uma política mais sensível para as comunidades, específica para as comunidades tradicionais. Né? Porque o que tem aí de projeto, seja PROAC, seja ponto de cultura, apesar de a gente também acessar os pontos de cultura, mas é muito difícil para as comunidades toda essa situação, né, que tem de prestação de conta, de conseguir acessar esse recurso. Então acho que tinha que ter umas coisas muito mais específicas para a comunidade, com muito mais facilidade para a comunidade acessar, para a gente poder avançar, para a gente poder fazer a salvaguarda do fandango, né? Que a gente não conhece o que é uma salvaguarda do fandango. Então, né, até hoje a gente não conseguiu ainda entender o que é isso e como que isso vai avançar e vai poder, de fato, o fandango ser mais estimulado, ser mais trabalhado nessa questão, né, das comunidades tradicionais caiçara. Né? Tem mais 5 minutinhos. Então, eu queria deixar aqui uma pergunta, né, para a gente pensar como que o IPHAN, né, poderia, né, a gente aqui poderia, junto com o IPHAN, fazer que isso aconteça. Né? Mas dentro, porque no governo anterior já era difícil acessar isso. Né? Mas agora está sendo muito pior. Né? Porque não é só o IPHAN que está sendo desmontado, mas é o INCRA que está sendo desmontado, é a Fundação Palmares sendo desmontada, é o Ministério da Cultura. Está sendo tudo desmontado, gente. Tudo que cabe de direito para as comunidades tradicionais e que poderia ajudar, ele está sendo desmontado. O Temer está tirando todas essas coisas, estão desmontando, né, os direitos das comunidades tradicionais. Né? Que nem aqui em Paranaguá, eles querem criar uma ampliação do porto. Né?
para calar a boca das comunidades, dão uma migalha, né, de dinheiro, para que a comunidade, né, fique... Não tem que aceitar esse tipo de coisa. Eu acho que vocês, a comunidade tem que se organizar, né, e tem que ir para cima e falar: não, eu não quero o porto, eu não quero a apreensão do porto. A gente quer o nosso território para viver bem, para viver saudável. Não o porto. Para que eu quero o porto? Não traz nenhum benefício para a comunidade. Não traz nenhum benefício para Paranaguá. Nenhum benefício para ir para a Ilha do Valadares. Não traz nada, gente. Eles estão dando uma migalha para vocês para comprar, sei lá, caixa de som, para comprar não sei o que. Isso é nada. Nada. Né? O Ministério Público Federal tinha que estar aqui, entrar com uma ação contra esses caras, porque é direito de vocês. O território é de vocês. Não, olha só, o Aurélio, por acaso, não pode cortar uma cacheta para fazer a viola dele. Mas ele levou uma terra, quantos quilômetros de mangue aí? Né? Para fazer um monte de mangue. Temos que se organizar e não deixar. A Defensoria Pública do Paraná tem que estar aqui atuando. A Defensoria Pública Federal tem que estar aqui atuando. É direito das comunidades tradicionais. Tem a Convenção 69 da OIT que tem que estar aí para se comunicar, para defender as comunidades tradicionais. Vamos fazer valer o nosso direito. Acho que é isso que nós temos que fazer. Bom, eu acho que é isso que eu tenho que falar um pouquinho. Obrigado. Já o que o Dauro disse, já praticamente esgotou o nosso assunto aqui. Nós podíamos até parar e ir embora, vamos pro baile. Mas, como ficam provocando a gente acaba falando, não é? Então, o patrimônio cultural pertence à comunidade que eu tenho. E se alguém tem um patrimônio cultural, quero dizer, se alguém tem uma cultura e exerce essa cultura, é porque é um povo ou uma comunidade. Bom, então isso significa que as comunidades existem. O grande problema que há nas sociedades estatais como o Brasil é que essas sociedades não querem reconhecer a existência dessas comunidades. Então o primeiro passo é se fazer reconhecer como existente. É dizer, nós existimos. E existimos por quê? Existimos porque exercitamos uma cultura. E o fandango é expressão, é uma das expressões da cultura caiçara. Pois bem, se reconhece o fandango, então, o fandango já era reconhecido pela cultura caiçara. Os caiçaras reconheciam o fandango como sua cultura. Toda esta luta que vocês contam e que o Dauro aqui resumidamente fez para conquistar que isto seja reconhecido nacionalmente, o que nós temos que entender é que esse reconhecimento de um patrimônio imaterial brasileiro de toda a nação brasileira não significa que foi transferido o fandango para todo o Brasil, mas significa que o Brasil como um todo reconhece o fandango e a comunidade que o exerce. Portanto, reconhece a existência de uma comunidade, de um povo. E esse é o primeiro ponto. Esse é o primeiro ponto importantíssimo. Porque eu quero dizer que nem todas as comunidades e povos do Brasil são reconhecidos como tais. A partir do reconhecimento, o Estado é uma espécie de tartaruga velha. Ele sempre se esconde atrás de seu casco para não mostrar sua cara. Então o Estado diz uma coisa, está reconhecido. E daí? E daí? O que é que significa esse reconhecimento e para que serve esse reconhecimento? É uma grande coisa o reconhecimento. Eu quero dizer e repetir, poucas comunidades do Brasil, fora os índios e os quilombolas, como se diz, que tem um marco legal. Fora os índios e quilombolas, poucas comunidades do Brasil conseguem o reconhecimento de ser comunidade. Os caiçaras têm isso reconhecido por um caminho que não é o caminho reto. O caminho reto seria o INCRA, a Fundação Palmares, a FUNAI,
todos esses órgãos que tratam de populações tradicionais reconhecerem os caiçaras como população tradicional e a partir daí reconhecer a sua cultura e o fandango inserido nela. O caminho foi meio torto, mas não importa. A gente acaba encontrando por caminhos mais ou menos tortos e chega no mesmo lugar. Então o caminho foi mais longo, é mais difícil, mas se conseguiu um reconhecimento do fandango como patrimônio cultural brasileiro e, portanto, tem que ser preservado. Quem é que vai preservar? É o IPHAN que vai preservar o fandango? Como é que o IPHAN preserva o fandango? Provavelmente, se isso for perguntado ao Estado brasileiro, o Estado brasileiro, a gente faz um filme de primeira qualidade e coloca no Museu das Artes Visuais. E o fandango está preservado? Não, o fandango não está preservado. O que está preservado é a ideia de que um dia, e isso vão responder, teve fandango no litoral sul do Brasil. Mas não é isso que as comunidades querem. Não é isso que os caiçaras reclamam. Estão reclamando exatamente o reconhecimento do fandango vivo. E reconhecimento do fandango vivo só pode existir se ele for vivo. E para que o fandango seja vivo, viva tem que ser a comunidade caiçara. Nós vamos a um outro ponto. Se é assim, o Estado brasileiro, ao reconhecer o fandango como um patrimônio nacional, tem que garantir a existência daqueles que promovem o fandango como sua cultura autêntica. E para promover a cultura autêntica, tem que manter a forma de vida que os caiçara têm ao manifestarem a expressão cultural fandango. Isso como é que você faz? Vejam o seguinte, nós temos que entender, reclamar, dizer, gritar, botar no ouvido do IPHAN e de todo o governo, não só do IPHAN, porque o IPHAN é um órgão pequeno, mas do IPHAN, do INCRA, do Ministério de Transporte, do Ministério dos Portos, do Ministério da Fazenda, que existe um povo e está reconhecido como tal, que se chama caiçara. Se existe um povo, ele tem que estar num lugar. Não é possível que exista um povo pairado no ar, pendurado por algum, em algum poste. O povo tem que estar numa terra, num lugar, num território. E ainda que se diga, e aí vem algumas contradições desse território, muitas vezes se diz, mas o que, que vai se fazer? Vai demarcar uma terra e colocar todos os caiçaras lá dentro? Fazer como se fosse uma aldeia indígena, bota todos lá dentro? Ou numa terra como se fosse um quilombo e bota lá e fecha a terra? Não, porque nem todos têm a mesma territorialidade. E eu estou lembrando aqui das catadoras de das quebradoras de babaçu no Nordeste brasileiro. A territorialidade que eles reclamavam, cada uma morava num lugar diferente. Mas a territorialidade não era um lugar só para que todos estivessem. A territorialidade, em primeiro lugar, era a garantia de poder entrar nos babaçuais e colher babaçu para a quebra. Os caiçara também têm esse problema, porque eles não podem entrar nas reservas e tirar cacheta. E se não tira cacheta, como é que faz o instrumento? Então a primeira reclamação territorial, isso é uma reclamação territorial, é dizer, para que o fandango exista, é necessário que o povo caiçara tenha o direito de entrar nas florestas, porque durante muitos anos, viveram, conviveram com essa floresta e não a destruíram. A floresta está mantida. Quero dizer, os caiçaras sabem mexer com a floresta. Os outros não. Aqueles que tiravam cacheta para fazer lápis não sabem mexer com a floresta, porque vinham e destruíam as cachetas. Os caiçaras não destroem. Qual é a prova que não destrói? Não destruíram. É assim como se diz dos índios. Se os índios ainda estão morando num lugar com
densa mata, é porque eles sabem viver com a densa mata. Então os caiçaras sempre souberam tirar a cacheta sem destruir a floresta. É diferente da Faber, não sei das quantas, que tirou cacheta aqui no litoral até acabar as cachetas. É diferente. Portanto, essa é a primeira condição. A condição de que tem que ter um tratamento diferente para essa comunidade. Não tem que tratar a comunidade como se ela fosse produtora, uma grande indústria de lápis, extratora de cacheta. Tem que tratar a comunidade como ela sempre foi, respeitando a natureza e convivendo com a natureza. Isso é territorialidade. Isso é uma reclamação de território, que o Dauro dizia. Mas não é só. Não é só. Obviamente que, para que continue existindo esse território e continue existindo o que se diz da boa vida, é necessário que se preserve mais coisas do que isso, que se respeite mais do que isso. E essa é uma reivindicação que quem tem que fazer com clareza são as populações e comunidades caiçaras. Pois bem, isso que eu quero dizer, o patrimônio é nosso, do Brasil inteiro, com patrimônio cultural. Agora, quando isso é declarado, a responsabilidade dos de fora, como nós, é a responsabilidade de lutar para que continue existindo a comunidade, porque esta cultura só viverá enquanto viver as comunidades caiçaras. Esta é uma mensagem que se tem que trazer prontamente, porque se o Brasil reconheceu que existe uma cultura, reconheceu que existe um povo que a pratica, e se reconheceu que existe um povo que a pratica, tem que dar as garantias territoriais de sua sobrevivência. Se não, está matando a própria cultura que reconheceu como sua.